Bom dia aí, pessoal. Hoje são domingo, né? Dia 16 de julho de 2017. Tô aqui na cidade de Alvorada do Norte, aqui no Goiás. Vou mostrar para vocês aí, ó. Ó, o caminhão carregado aí da reciclagem aí, né? Aí vai papelão, vai garrafa PET e uma seda que eles chamam aí, que vai aí por cima. Vou mostrar aí para vocês aí um pouco aqui da cidade. Vou comprar uma maçã, uma fruta ali pra mim comer aqui. Aqui, pessoal, mais umas vítimas aqui da BR-020, né? Aqui o Genilson, não sei o que, VD do Santos, né? Morreu no dia 19/5/2013 e nasceu no dia 30/5/92, né? Era jovem, né? Um rapaz novo. E aqui a cruz aqui, acho, de um flamenguista aqui, ó. O Zé Mazinho, né? Saudade de amigos. Aqui, devido a esse cruzamento aqui, lembrando pra vocês aqui que sempre cruzamento é perigoso, né? Sempre muita atenção, muito cuidado, né? Não vamos falar as causas do acidente, mas vamos mostrar aqui a cidadezinha aqui, ó. Tá vendo? É organizadinha, tudo tal. Tem tudo, tem banco, tem mercado, tem lotérica. E é isso aí, a igreja aqui, ó, tá tendo culto. Aí, ó, vocês estão vendo aí? Ó, o culto aí na igreja. Sempre muito bom orar, né? Conversar com Deus. Não importa a religião. E aí, ó, tá aí a 020. Aqui o supermercado, né? Filmar. A agência do banco do Bradesco ali na frente. E do outro lado fica do Brasil.